Alô YouTube, alô Crazy Japan TV, beleza aí com vocês? Bem, esse daqui é só um vídeo rápido de introdução. Antes de mais nada, quero agradecer aí meu colega, meu amigo Daniel, amigo aí de trabalho. Valeu aí por ceder as imagens pra gente. Ele morava, né, antes de vir pra cá, né, pra Ogaki, ele morava lá em Fukui. E lá em Fukui existe um museu, o Museu do Dinossauro, né? Ele foi lá, fez algumas imagens pra gente e disponibilizou isso para a gente colocar aqui no canal. E tem coisas aqui no Japão, sei lá, eu nunca imaginei que lá em Fukui ia ter um museu do dinossauro. Porque lá em Fukui é a área do Japão onde tem a maior quantidade, é a área mais importante em relação a fósseis de dinossauro, estão lá naquela região. E por isso do museu do dinossauro, beleza? Então, a seguir aí vai ter as imagens. Curta as imagens e acesse o nosso blog, que ele também disponibilizou algumas fotos. O blog vai estar aqui na descrição do vídeo, beleza? E é isso, gente. Curta o vídeo aí. Abraços. Fui! Uma tartaruga gigante pré-histórico. Esforço calcificado. Thank you.
verdade, né? Essa de contato. Thank you.